Queridos, um prazer enorme estar aqui. Faz um tempo, acho que alguns ainda se lembram de mim. Esse lugar aqui é muito especial na minha vida, muito especial, eu acho que na vida de muitos de vocês. Valde tem sido um companheiro de muitos anos no ministério. Nós fazemos parte do Conselho da Operação Mobilização, é aquela missão que tem um navio Logos, tivemos o navio Dulos, navio Logos 1, Logos 2, e agora temos o Logos Hope, que é um navio com um auditório aí para 1.000 pessoas, e tem lugar para 500 pessoas. Eu acho que dá para levar todos vocês, se quiserem servir a Deus com a sua profissão. Na verdade, na Operação Mobilização existe hoje lugar para 1.200 profissões diferentes. Se você acha que está desempregado, que a sorte não bateu na tua porta, vem para missões que não tem desemprego para ninguém. Está todo mundo empregado. Só não tem dinheiro, mas tem trabalho para você fazer à vontade. Eu nasci num lar evangélico e muito interessante que a minha mãe me levava na igreja, a gente assistia aquela escola dominical, cantava muitos hinos e alguns deles eram hinos missionários, né? E eu me lembro até hoje, posso ser um missionáriozinho e falar de Cristo aos companheirinhos. E isso ficava na mente da gente, né? E uma vez chegou esse navio lá em Santos, onde eu morava, e eu fui visitar esse navio e vi um bocado de jovens, como nós aqui, vocês, né? Eu não. E era interessante, aqueles jovens, cada um vinham de um país diferente, falavam línguas diferentes, mas conviviam juntos naquele lugar e fazendo a vontade de Deus na vida deles. Aquilo me impactou bastante. E aí eu comecei a orar: Senhor, se tu queres que eu faça alguma coisa, abre a porta para mim. E a minha irmã, ela gosta muito de mim, eu sei que ela gosta. O que ela fez? Ela era voluntária no navio e me inscreveu para sair com o navio, sem eu saber. E de repente eu estava numa reunião, aí passa uma lista lá dizendo, né, num desses dias que o navio esteve em Santos, aí estava lá o meu nome naquela lista dos que queriam viajar com o navio por 2 anos. Aí, bom, eu não sou pentecostal, mas naquela hora eu pensei, uau, o Espírito de Deus escutou a minha oração, abriu as portas e aqui estou, Senhor. Depois fui saber que foi a minha irmã que fez todo esse negócio, e eu não sabia falar inglês nem espanhol, e era necessário você falar inglês para poder estar naquele navio. E aí eu era químico na época, deixei a empresa, fui para o navio com meu passaporte para entregar. Aí eles disseram: você fala inglês? Eu, não. Fala espanhol? Hablas espanhol? Não. Aí eles disseram: infelizmente você não vai poder vir. Eu já tinha deixado emprego, tinha vendido tudo, tinha dado aos pobres, tinha feito... E aí eles falaram: você não vai poder vir, porque todos falam inglês aqui, você teria uma dificuldade muito grande. Aí eu falei: não, tudo bem, eu só queria agradecer ao diretor do navio, então, por esse tempo que o navio passou aqui. Aí fui conversar com o Frank Dietz, que era o diretor na época, e aí ele começou a fazer perguntas para mim: o que você faz, tal. E eu não queria dizer que eu tinha deixado a minha empresa. E aí ele falou: você é capaz de deixar a empresa que você está trabalhando e vir para cá por 2 anos e depois voltar e recomeçar a tua vida? Eu falei: olha, se é de Deus, eu venho. Aí ele disse: tá bom, mas você... Isso tudo com o tradutor, tá? Não era que eu estava falando com ele, não. Aí ele perguntou: em 8 meses, será que você poderia vir me dar o teu testemunho em inglês? Eu nunca, gente, entrei numa escola para aprender inglês. Em 8 meses eu voltei
e dei o testemunho para ele da minha vida com Cristo. E são 36 anos nessa missão. Trabalhei como líder da OM aqui no Brasil, depois na América Latina, e depois fui assessor do diretor internacional da missão. E hoje a gente está trabalhando com 300 milhões de pessoas intocáveis. Pessoas da Índia, os Dalits. Não sei quantos de vocês já ouviram falar desse povo. É um povo que o Deus Brahma determina que eles nasceram menos que humanos. Porque eles nasceram debaixo da sola dos pés do Deus Brahma. Eles não têm direito a tomar água num poço público. Eles não têm direito a enviar seu filho a uma escola, porque vai contaminar as outras crianças. Eles não têm direito de ver as suas esposas como esposas somente deles. Durante o dia ela é intocável, mas à noite todos tocam na mulher de um Dalit. E eles não podem fazer nada, porque é o destino que Deus, Brahma, deu para eles. E se eles não cumprem a vida determinada por esse Deus, na próxima vida, eles continuam sendo Dalits. Em pleno século 21, eu estava ouvindo aqui os testemunhos de vocês. Deus não chamou nenhum de vocês para vocês ficarem como espectadores religiosos. Estamos juntos? Deus quer que você seja um discípulo dele. Isso é radical demais. Estamos juntos, irmãos? É muito radical esse negócio de ser discípulo de Cristo. O Senhor não chamou você para ser membro de igreja. O Senhor não quer ninguém aqui esquentando o banco. Deus chamou você para ser um discípulo. Discípulo significa um seguidor. Discípulo significa um aderente. Não sei se você já viu um mico. Ele se agarra em você com as perninhas e com os braços. O aderente é aquele que parece com o seu mestre. É aquele que vê o que o mestre vê. Sente o que o mestre sente. Anda onde o mestre está andando. Vê aquilo que o mestre está vendo. Ser um discípulo não é você passar por um programa de integração de igreja. E você cumpre um programa de 3 meses, 4 meses, 5 meses e agora eu sou um discípulo, estou dentro. Não funciona assim. Discípulo não tem prazo de validade. É a vida inteira. Eu tenho notado que nós temos feito do discipulado uma opção e da vocação o nosso chamado. Deus não me chamou prioritariamente para ser pastor. Deus me chamou em primeiro lugar para ser um discípulo. Na caminhada com o mestre, você vai sentindo o coração dele. Você acorda com ele, você sente o que ele sente. Aí ele vai te mostrando esse mundo. Vai começando a dar sentido para a tua vida. E deixa eu dizer uma coisa para todos vocês que têm tido uma experiência ruim, como eu tenho tido experiências ruins. Essas experiências é para mostrar para mim e para você que nós somos úteis nas mãos do mestre. E o mestre quer te usar com o resto de vida que você tem. Queridos, Deus é um Deus sempre eterno. Como é que funciona isso? Deus vive no Kairos, não tem tempo para Deus. Ele é o Senhor do universo, Criador de tudo que existe.
antes de existir. Você pode imaginar um Deus que vê o fim a partir do começo? Um Deus que antes de nada existir, já estava na mente dele todas as coisas que existiriam? Você pode imaginar um Deus que lá na eternidade passada, ele conversa com seu filho e diz na eternidade passada: filho, na plenitude dos tempos, eu vou te mandar para morrer por um povo que eu ainda não criei. Não é loucura isso? Não é doideira demais? É a maior nóia. Não dá para você entender um negócio desse, ao menos que o Espírito Santo de Deus te faça pela fé entender essas coisas. E aí Deus, lá na eternidade passada, coloca todos os pontos pelos quais eu e você iríamos estar aqui, passando por tudo que nós já passamos, para dizer para nós que Ele nos ama, nos quer usar e quer levar a gente a um estágio na nossa fé que nós ainda não entendemos. E tem a ver com a soberania dele em relação à nossa vida. Amém? Você não está aqui por acaso. Deus te conhecia no ventre da tua mãe. Deus foi preparando cada estágio da tua vida. E Ele quer te levar agora a um estágio em que Ele seja Deus e você servo. E isso, queridos, tem muito a ver com essa coisa de amar a Deus e amar o próximo. Amém? Você não pode dizer que ama a Deus e não amar o próximo. É interessante que eu descobri que eu não amo o próximo. Eu tenho dificuldade com o próximo. O próximo, para mim, geralmente é minha esposa, meu filho, as pessoas queridas da minha família. Mas o próximo que o Senhor quer que você ame é aquele diferente de você. É aquele que a gente tem dificuldade de amar. É interessante isso, porque eu hoje estava até percebendo ali no restaurante, eu vi umas folhinhas assim de alface, muito bonitas. Mas se tivesse uma ruim, uma assim machucadinha, porque eu amo o próximo, e aí veria aquela fila de 700 pessoas, eu pegaria aquela feinha e comeria, porque aquela última pessoa da fila tem que comer melhor do que eu. Não é isso, irmãos, que nós fazemos? Não é assim que a gente ama? Nós não amamos, queridos. Jesus, uma vez, ele cita um texto muito interessante, que a gente chama de a parábola do bom samaritano, quando, na verdade, não tem nada de bom ali. Ali é uma parábola que o Senhor quer ensinar a gente o que significa amar o próximo. Vem aquele doutor da lei, o camarada que conhece tudo. Ele era um camarada que estudava as Escrituras. Ele conseguia fazer a interpretação da Escritura como ninguém. Conhecia tudo das Escrituras. E, de repente, ele vem para Jesus questionar Jesus. Jesus tinha sempre fariseu questionando ele. Fariseu em tudo quanto era lugar. Jesus aparecia, tinha um fariseu fazendo uma perguntinha chata. E esse vem, é doutor da lei, talvez um daqueles que foi enviado pelo grupo dos saduceus para questionar Jesus e fazer Jesus cair nas histórias. E ele pergunta: o que eu faço para herdar o reino? Os judeus tinham essa ideia de que havia um reino criado antes da fundação do mundo e que todos aqueles que cumprissem a lei iriam participar desse reino.
Então Jesus disse: como é que você lê as Escrituras? Como você interpreta? E aquele homem, ele cita de memória. Ama o Senhor teu Deus, teu coração, tua alma e teu entendimento, e a teu próximo como a ti mesmo. Não é isso? Às vezes eu vejo muitos crentes que memorizam a palavra como ninguém. Conhece a palavra que é uma beleza. E aí Jesus não reprovou aquele homem pelo que ele disse. Jesus olhou para ele e falou assim: verdade, faze e viverás. Como se amar a Deus e amar o próximo é algo fácil. Queridos, dizem que o momento que o crente mais mente é quando ele canta. Quebra minha vida e faz-a de novo. Aí o Senhor começa a quebrar, o camarada fala: está amarrado. O diabo está feroz. Aí vem aqueles jargões evangeliqueis que a gente usa. Queridos, amar o próximo é você dar àquela pessoa que não merece aquilo que você recebeu de graça. De graça recebeste, de graça dai. Amar o próximo é você deixar o teu conforto para que outros tenham um pouquinho mais. Amar o próximo significa você tirar do teu dinheiro e investir naquele que precisa de você. É você sair do teu conforto para que outros tenham conforto. Jesus fez isso? Você é discípulo de Cristo? O discípulo de Cristo faz o que o mestre faz. E é interessante que no primeiro século, uma pessoa para ser discípulo dos seus rabinos, eles começavam bem cedinho. A criança entrava na sinagoga, aprendia tudo sobre sociedade na sinagoga. Era interessante que toda a formação das pessoas era feita dentro da sinagoga. E quando chegava aos 12 anos, aquela criança decidia entre seguir o rabino ou ser como pai, um profissional. Se lembra que Jesus, ele decidiu aos 12 anos ser como o pai, um carpinteiro. E é interessante isso tudo, porque a criança dizia para o seu pai levava essa criança até o rabino e perguntava para o rabino: será que meu filho pode ser como o senhor? E o rabino analisava aquela criança por tudo que ela compreendia, porque aos 12 anos ela já entendia a Torá inteira, já tinha memorizado a Torá. É interessante isso. E aí a criança, aquele rabino decidia: ele vai ficar comigo então. Aquela criança deixava os pais, ia morar do lado do rabino para compreender como interpretar as escrituras, como fazer aquelas leituras da tradição e tudo mais. Eu acho que você vai dar um glória a Deus, porque não foi você quem foi até Jesus, mas Jesus foi até você e te perguntou se você queria ser parte de um processo que Ele está para fazer na tua vida. Amém? Você está passando por um processo. E algumas das experiências que você vai ter com o Senhor vão ser duríssimas. O grande problema de Jesus, enquanto ele vivia, não estava nos fariseus, nem ninguém do lado de fora, estava com os discípulos. Não sei se você nota, toda vez que Jesus queria fazer algo grande, os discípulos: Senhor, manda esse povo embora. Senhor, já está tarde. Senhor, não temos dinheiro. Senhor, está feio o negócio. Essa mulher, Senhor, manda essa mulher embora. Essas crianças estão estorvando aqui, Senhor, manda embora. Os discípulos sempre foram um problema para Jesus. Mas Jesus tinha paciência, assim como Ele tem paciência com a gente. Você é uma obra inacabada, como eu
sou também. Estamos juntos, irmãos? E Ele está mexendo com você. Está trabalhando com você. Ele vai mudar esse teu caráter. Ele está fazendo com as experiências que você está enfrentando de vida, está fazendo você uma pessoa melhor. Alguém que entenda o coração dele. E daqui a pouco você está fazendo as mesmas obras que o Senhor está fazendo. Em Mateus capítulo 25, verso 34, o Senhor, Jesus, está dando uma lição. Uma lição que tem a ver com o final da tua vida. Não agora, mas no final. Quando você encarar o Senhor, é um texto escatológico esse. O Senhor está chamando os benditos. Ele diz, vinde benditos para o reino que te foi preparado desde a fundação do mundo. Aqui está de novo essa questão da fundação do mundo. Quando nada existia, Deus já tinha preparado o reino para todos nós aqui. Podemos dar um glória a Deus por isso? O diabo não pegou Deus de surpresa. Deus não tirou um plano B da manga. Deus já tinha tudo pronto. E Deus já tem o destino selado para Satanás. E Deus sabe que você, como um servo dele, é capaz de destruir as obras de Satanás com a tua vida. Estamos juntos, irmãos? Então, queridos, esse Deus maravilhoso, ele fala, vinde benditos. E eu me perguntei, como eu, não sendo bom, Deus me chama de bendito? A Bíblia diz, não há um bom, não há um sequer. Todos pecaram. Destituídos foram da glória de Deus. Salário do pecado é mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna. Então, eu não sou bom. A minha tendência é ir para o mal. Mas quando eu tenho o sangue de Jesus, que me purifica dos pecados, a pessoa de Cristo passa a viver na minha vida. Quando Deus me vê e vê o sangue de Cristo e vê o caráter de Cristo em mim, ele não vê Humberto Maia Aragão. Ele vê o filho dele, que marcou a minha vida. A minha identidade carrega a reputação de Cristo. Você está entendendo isso? Toda vez que se apresenta a tua identidade, não é a sua identidade. Na verdade, é o Cristo que você representa numa sociedade corrompida, destruída, que precisa da glória de Deus. E de repente, está aqui uma pessoa que vive como discípulo a vida do Mestre. Isso aqui é muito profundo, gente. Porque isso mostra para nós que não é aquilo que você estudou, aquilo que você acha que é, mas é aquilo que Cristo é em você. Os Dalits lá na Índia, eles vieram um dia e perguntaram, se nós aceitarmos o seu Jesus, será que o seu Jesus aceita a gente? Porque desde a infância, ele aprende que ele foi rejeitado pelos deuses. Desde a infância, eles sabem que eles são menos que humanos. Que não há um Deus. Olha, só pelo fato deles escutarem o Veda sendo recitado dentro de um templo hindu, se eles escutarem alguém pegar, eles vão derramar óleo fervendo no ouvido dessa pessoa, para que ele nunca mais escute qualquer citação do Veda, o livro sagrado dos hindus. E eles vieram perguntar para nós, se nós aceitarmos o seu Jesus, será que o seu Jesus aceita a gente? Nós não estamos falando de 700 pessoas, estamos falando de 300 milhões de pessoas, que se considerado um país, seria maior que os Estados Unidos. Os líderes Dalits vieram nos procurar. E sabe o que eles disseram para nós? Nós queremos só fazer 3 pedidos para vocês. Liberte nossos filhos. Nossos filhos, eles não serão ninguém.
Nossos filhos não podem entrar numa escola. Nossos filhos, na hora do lanchinho da escola, eles têm que sair para poder as crianças que são do sistema de casta comerem e não ser a sua alimentação contaminada pela presença dos nossos filhos. Eles ficam do lado de fora da escola olhando as crianças comendo. E quando elas terminam, eles entram. Liberte os nossos filhos. Segundo pedido que eles nos fizeram, liberte nossas mulheres. Nossas mulheres só servem para catar excremento humano na casa do povo do sistema de casta. Não há saneamento básico e, portanto, elas têm que entrar nas casas, limpar com as mãos aquele excremento humano, colocar numa vasilha e levar do lado de fora da cidade para enterrar. E o terceiro pedido, sejam a nossa voz. Nós aqui não somos nada, não existimos. Alguns de nós nem identidade temos. Sejam a nossa voz. O que você diria? Você está tocando a mão de obra barata de um sistema que sobrevive pela casta, ainda que sendo a maior democracia do mundo. Você está tirando a mão de obra se você converte uma pessoa Dalit. Todo mundo quer ter Dalit em casa, porque não paga nada. Só dá um prato de arroz. E eles ficam felizes. Eu corri atrás de uma criança de 4 aninhos. Corri, irmãos, com essa barriguinha que eu tenho. Quando eu consegui agarrar aquela criança, coloquei no colo, ela se afastava de mim, e eu puxava aquela criança, ela se afastando de mim, porque ela sabia que estava me contaminando. E eu lasquei um beijo nela. Aí ela ficou doidinha. Aí eu dei-lhe outro. Aí endoidou de vez. Porque ela deve... Eu creio que ela ficou pensando, será que o Deus desse homem é tão grande assim, ao ponto dele me beijar e nada acontecer para ele? Aí ela passava a mão no meu rosto para ver se eu estava contaminado, se eu estava impuro. Nós começamos um projeto, hoje nós temos 107 escolas com 30 mil crianças. Nós temos um hospital em construção, estamos terminando esse hospital, que vai ser uma escola de médicos, uma faculdade de medicina. Nós temos 6 clínicas funcionando só para Dalits. Nós temos cursos profissionalizantes que estamos dando para os pais dessas crianças enquanto elas estudam conosco. Nós temos 2 faculdades, uma de direito, uma de administração, porque queremos vê-los de pé, defendendo o seu próprio povo daqui a pouco. E esse projeto já nos fez plantar 3.700 igrejas em 17 anos. Nós estamos precisando de gente. Jesus, quando ele diz, vinde bendito do meu Pai, para o reino que está preparado para vocês desde a fundação do mundo. Aí ele diz um negócio interessante, porque eu estava com fome, me deste de comer. Estava com sede, deste de beber. Estava com frio, e aí o pessoal me trouxe essa camisa e me vestiram. Estava preso, foste me visitar. O ministério de Jesus, irmãos, não era esse evangelho de blá, blá, blá. O ministério de Jesus é aquele ministério que, quando ele entra na sinagoga, em Lucas capítulo 4, versos 16 a 20, ele diz, eu vim representar a voz do pobre. Eu vim libertar aqueles que estão presos. Eu vim. E você vai ver que Jesus cumpre tudo aquilo que ele disse que viria fazer. Esse é o verdadeiro evangelho de Cristo. Não é um evangelho somente de palavras. Não é um evangelho somente de atos sobrenaturais.
mas é um evangelho que leva você e eu a fazermos aquilo que o mestre fazia. Ao entrar nos lugares onde os diferentes estão e você tocar a vida deles. Você tocar o intocável. Existem pessoas que, ao menos que a graça chegue até eles, eles nunca vão conhecer a graça. Ao menos que você dê um passo em direção a essa gente, nunca eles irão conhecer a graça que você tem. Por isso que eu creio que cada coisa que acontece na tua vida é para que você se pareça mais com Jesus. É Jesus te chamando a atenção para que você perceba que você vive no Cronos. E o Cronos tem a ver com tempo. O Cronos tem a ver com o que você vai fazer com os teus anos, com o teu tempo, com os teus dias, teus segundos, teus momentos curtos de vida. Queridos, eu estou com 60 anos, não parece, né? 60 anos, tenho um filho de 12 anos. Sabe o que eu fiz com meu filho? Levei comigo para a Índia. Ele ficou comigo esses últimos 10 dias. Cheguei sexta-feira. Ainda estou sob o efeito do fuso horário. 8 horas para frente. Levei meu filho. A coisa mais linda foi ver meu filho abraçando o intocável. Ele ia para aquelas crianças e beijava as crianças ficavam tudo sem graça. E ele beijava. Não quero nem saber, eu quero saber que eu quero beijar. E abraçava aquelas crianças e tal, e de repente meu filho falando coisas de Deus, coisas tão profundas que ele falava com 12 anos de idade, que eu pensei, uau, nós precisamos de desafios. Eu creio que todos vocês precisam de desafios que vão além da vidinha que a gente tem do dia a dia, para perceber a grandeza desse Deus que te chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Ao menos que a graça vá. Tem gente que nunca vai estar aqui com vocês. E Deus não te chamou para ser simplesmente um espectador religioso. A sociedade precisa de crentes, de discípulos, que entrem nos diferentes níveis da sociedade e façam Jesus ser conhecido através de bons profissionais leigos, porque o evangelho acontece com leigos na sociedade, demonstrando que Cristo é esse que nós cremos, que nós seguimos e que nós praticamos. A igreja existe para que nós possamos juntos, santos, aplainando, amolando, fazendo com que cada vida aqui se torne mais parecida com o Mestre, para que quando você chegue lá na sociedade, o diferente veja Jesus em você. Uma vez eu pedi para um pastor lá em São Paulo, que trabalha com prostitutas homossexuais, que se vestisse de mendigo e tentasse entrar na minha igreja. Foi um show aquele negócio. Porque ele se vestiu de mendigo, colocou um cobertor todo cheio de carvão, jogou cachaça em cima para dar um cheirinho gostoso e mastigou um alho. E aí eu tinha ensinado na minha igreja 3 meses sobre mutualidade. Amar o diferente, ajudar as pessoas que precisam verdadeiramente do Senhor. E de repente aquele camarada, eu estou lá na frente esperando ele chegar, ele chegou. Irmãos, quando eu olhei, falei, meu Deus, é ele. Todo despenteado, descalço, aquele cobertor todo rasgado, sujo. Aí, logo os diáconos, né? Em cima dele. Aqui não. Aí ele, não quero entrar, só quero assistir. Eu estou bem. Aí deixaram ele sentar no último banco. Fica aí. Aí, logo que eu vi que ele sentou, falei, irmão, vamos cantar aquele hino, dando as boas-vindas aos visitantes. Vai até o visitante, dá um abraço, bem apertado.
Onde aquele meu amigo estava, abriu uma clareira. Ninguém queria abraçar o camarada. Na hora de cantar um hino lá, ele ficava puxando, na época era um cantor cristão, né? Ele ficava puxando e a mulher puxando, era um negócio, parecia um serrote. Aí eu falei, quem quer dar um testemunho aqui? Aí ele levanta a mão. Aí os diáconos, aí ele consegue se desvencilhar e vem correndo. E um bocado de gente atrás dele. Mas foi um show aquele culto. Aí ele consegue chegar até o púlpito. Pô, me salva aí, meu. Você me colocou nessa. Aí eu falei, irmãos, aqui está o pastor que vai pregar essa noite. Eu gostaria que ele se apresentasse. E aí todo mundo, irmãos, começou a chorar. Tinha uma senhora que começou a chorar. Porque a gente diz que ama, mas não ama. A gente ama o igual a nós. A gente não ama aquele de cor diferente. A gente não ama aquele que é diferente da gente. A gente tem dificuldades, e muita dificuldade, de amar o próximo. E Jesus, essa noite, está convidando todos nós aqui a amarmos a Ele de todo o nosso coração e ao próximo, como a nós mesmos. Isso significa pegar aquele homem que está caído na beira do caminho, colocar na sua própria mula, no teu próprio recurso, investir o teu próprio dinheiro para que aquela pessoa veja o milagre de Deus na vida dela e a graça o alcance. Sem isso, o evangelho é pura balela. Nós vamos olhar cada dia mais a nós mesmos, as nossas próprias necessidades. Vamos achar que nós somos o centro da atenção de Deus. Nossas reuniões de orações vão ser me dá, danoninho, dá. Não há fundo para as nossas necessidades quando nós nos amamos. Quando nós nos olhamos no espelho e achamos que somos o centro de todas as atenções desse mundo. O Senhor está te chamando para tomar a tua cruz e segui-lo. O Senhor está te chamando essa noite para você ser protagonista e não espectador. O Senhor está dizendo para você que Ele não te trouxe aqui para te mandar de volta para a tua cidade como você entrou. Mas uma pessoa que o ama muito mais do que quando você entrou aqui e que está disposto agora a dar a tua vida por aqueles que não conhecem o Senhor. É algo muito mais. É um passo além daquilo que você já aprendeu nesses dias aqui. Deus agora está dizendo para você, e aí, José? E aí, Maria? O que vai ser da tua vida daqui para frente? Com tudo isso que você aprendeu sobre amor, o amor que eu tenho por você, o que você vai fazer com o teu Cronos? Porque no Kairos, teu nome já foi escrito. Há um texto que diz, não reclame pelas coisas que você quer e não tem, mas agradeça por não receberes o que merece. O salário do pecado era a morte. Mas se Deus te deu a vida, é para que você gaste, para honra e glória do nome dele. Uma outra coisinha só. Deus não te fez, nem te criou, para ser feliz do jeito que você acha que é a felicidade. Deus te criou para honra e glória do nome dele. Para o prazer que ele tem em olhar para você
e te chamar de filho dele. E te amar como um filho. E você o amar como pai. E entender que ele é soberano. Ele faz o que ele quiser. E olha, eu achei legal aquele testemunho de alguém que perdeu tudo, ou perdeu o seu irmão, e descobriu algo grande de Deus. A minha esposa passou um mês, uma boa parte desse mês, no hospital, na UTI. Foi fazer uma cirurgia de vesícula, descambou numa trombose venal profunda, que foi subindo no abdômen, e de repente ela teve que fazer uma cirurgia de emergência. Me pediram 42 mil de sexta para terça-feira para poder colocar um stent numa artéria dela. Eu não tinha um centavo na conta. Eu me lembro que falei para aquele advogado daquele convênio médico que eu representava um Deus muito grande e o corpo de Cristo que é poderoso. No corpo de Cristo tinha juízes, no corpo de Cristo tinha advogados, promotores, e tinha gente muito forte e gente que orava, simples como eu. E que eles iriam ver que esse dinheiro não ia ficar com eles. Eu falei isso assim por falar, mas na emoção de que faça a cirurgia na minha esposa, eu quero que ela fique boa, eu vendo tudo. Aí coloquei na internet, no meu Facebook, irmãos, por favor, se tem alguém querendo comprar um carro, Aí fui colocando a lista de coisas para dar os 42 mil. Eu vendo qualquer preço, mas, por favor, comprem logo, tá? Que eu preciso que a minha esposa faça. Na segunda-feira, eu tinha 50 mil reais na minha conta. De pessoas que foram passando uma para outra. Aí, quando eu olhei na segunda-feira a minha conta, estava lá, depósito online, eu não sabia nem de onde veio. O corpo de Cristo. E aí, Deus começou a fazer uns milagres na vida da minha esposa, lá na UTI. Um dia eu cheguei lá, ela tinha sofrido 2 problemas cardíacos. Além de tudo, mais problema cardíaco. Aí fez um cateterismo. Entrou ar no pulmão, embolia pulmonar. E aí, quando eu cheguei no hospital, no dia seguinte, para ver a minha esposa, ela está puxando o ar e falou para mim: Humberto, prepara um velório bem alegre para mim. Eu até pensei em contratar uma escola de samba, né, para ser um velório bem alegre. Mas aí fui para casa com um filho de 12 anos, me perguntando: papai, a mamãe volta. E você tem que conversar com teu filho de 12 anos. E naquela noite foi uma noite assim de passar sozinho com Deus. E falando: Deus, eu não entendo o que você está fazendo, mas eu aceito. Eu aceito. Mas se a minha esposa é uma mulher, e eu sei que ela é uma mulher que te ama, e você, Senhor, quiser, me dá mais uns dias com ela. Eu amo muito a minha esposa, como eu amo meu filho. E aí no dia seguinte eu fui lá no hospital, tá ela sentada se maquiando, a enfermeira ajudando ela na maquiagem. E eu falei: pô, mas você ontem estava me pedindo um velório alegre, hoje você... E sabe, 3 advogados, irmãos em Cristo, pegaram meu caso sem eu saber. E foram até o médico, fizeram uma pesquisa com o médico, por que aquela cirurgia era importante para ela. E o juiz deu causa ganha para a gente, um liminar, que o hospital tinha que fazer a cirurgia sem nenhum custo. Aí eu fiquei com 50 mil na conta, e agora? Ter que devolver tudo isso sem saber para quem. Mandei de novo e-mails para todo mundo, Facebook. Irmãos, eu não preciso do dinheiro. Ainda que o hospital entre com ação, eu tenho tempo hábil para poder agora vender as coisas com paciência e tal. Aí fui devolvendo o dinheiro todo. Mas, irmãos, Deus é fiel. Deus é fiel.
E uma das coisas que você tem que aprender é o seguinte, que se Deus quiser levar você para que outros tenham Jesus, Ele tem todo o direito. Amém? Isso é duro, mas é verdade. Você já está nas mãos do Senhor. Tua vida está escondida com Cristo na glória. Você foi lavado pelo sangue do Cordeiro. Agora Deus quer mostrar você para esse mundo e dizendo, olha, aqui está o meu servo bom e fiel. Entra para o gozo do teu Senhor. É isso que eu quero receber quando eu chegar lá em cima. Bem-vindo, servo bom e fiel. Entra para o gozo do teu Senhor. Amém? Você quer ser recebido assim? Ou você quer passar pelo corredor polonês dos anjos? Isso aqui é teologia minha, tá? Não tem nada a ver com... A minha pergunta para você, você quer ser um formador de opinião para Cristo? Ou você quer passar a tua vida simplesmente desfrutando? Bom hino, bom culto, mais um acampamento. Próximo acampamento você tem que estar ali com o Alex. O que eu posso fazer? Como eu posso crescer? Como Deus pode ser visto na minha vida? Eu quero mostrar Jesus como discípulo dele. Se você quer isso, queria te convidar a se colocar de pé. Mas quem quer? Isso aqui não é coisa para iniciantes. Quando eu falo iniciantes, não significa tempo com Cristo. Significa compromisso. Isso aqui é muito sério. Você quer ser um discípulo de Cristo? É carregar a cruz. É andar com Ele onde Ele quiser que você ande. Você já não é mais dono de você. Ele é Senhor. Você não. Alguém aqui essa noite quer tomar uma decisão? Senhor, usa a minha vida. Sem reservas. Usa a minha vida. Sem reservas. Eu queria te pedir que ficasse de pé. E eu vou orar por você. Pai, naquele dia que tu estavas discorrendo sobre quem são aqueles benditos que vão estar na tua presença. Tu disseste tantas coisas que tinham a ver com a vida deles, não o que eles tinham, não quanto havia na conta bancária, mas o caráter que eles tinham parecido com teu filho. E, Senhor, a gente tem descoberto que a vida nos surpreende. A gente tem descoberto aqui com os testemunhos que podem acontecer coisas para cada um de nós que não esperávamos. E nesses momentos, Senhor, a gente percebe que não é dinheiro, não tem nada a ver com, mas tem a ver com caráter. Quem é Jesus? E qual é o nosso futuro? Nos ajuda, Senhor, a ver a vida como Tu vês. Nos ajuda, Senhor, a não sermos tolos de achar que é a nossa força, o nosso dinheiro, a nossa posição, ou a nossa falta de dinheiro, que muitas vezes nos leva a sermos vítimas de nós mesmos. Senhor, essa noite nós queremos dizer-te que, independente, estamos aqui, Senhor, para sermos usados por Ti, para sermos parecidos ao Teu Filho Jesus. Senhor, queremos ser discípulos, não apenas membros de igreja. Senhor, nós queremos ser parte do corpo. O corpo está vivo, o corpo é dinâmico, o corpo é um organismo que se move e faz aquilo e aqueles movimentos que a cabeça está mandando, que o cérebro vai estimulando a todos os outros elementos do corpo. Ajuda-nos a Te entender, Senhor,
para que façamos somente aquilo que tu queres e não aquilo que sentimos. Ajuda-nos, Senhor, a te conhecer, para que conhecendo-te a gente possa ter a vocação que tu nos chamaste, Senhor, para esse mundo perceber que Jesus Cristo é Senhor, é Deus. Faz isso em nós e que o mundo sinta isso, para a honra e glória do teu nome. Te pedimos. Amém.